Boa tarde a todos e a todas. Acabamos então a iniciar mais uma das nossas aulas. Hoje o tema é possível ser utópico hoje, utopia do futuro, o futuro da utopia. O resumo da aula anterior é feito pela minha querida amiga Raquel Lima e, portanto, a palavra agora é para ela. Boa tarde. Este tema foi um bocadinho mais complicado que o primeiro, mas parti da premissa do Marx, e que também é partilhada aqui nas aulas, de que as ideias dominantes de uma época sempre foram as ideias da classe dominante, e observando a forma como as ideias do Marx atravessaram estes dois séculos e se propagaram pelo mundo de diferentes formas para servir diferentes interesses, e estando elas mesmas sujeitas a ser colonizadas de forma a tornarem-se também ideias dominantes, e ao serviço do tal monstro das três cabeças. E, nesse sentido, fiz um exercício de tentar dar voz ao Marx, imaginando que ele observasse essas mudanças até hoje, até ao mundo atual, e que ele próprio pudesse responder à pergunta de partida da última aula, como descolonizar o marxismo. E, pronto, é só ter em mente que não é o Marx filósofo da Europa, mas o Marx filósofo viajante pelos quatro cantos do globo ao longo dos anos. Proletários de todos os países, univos. Proletários, sim, vocês, proletários de todos os países, univos. Quando gritei pela primeira vez, não foi um grito solitário, como agora, não. Na altura era um grito que nascia já da revolução. A primavera era dos povos e era real em todos os países. Bastava apenas dizer que se unissem os proletários, e uma vez que pareciam já estar unidos, a tarefa era relativamente fácil. Bastava dar largas à imaginação e acrescentar-lhe uma dose certa de utopia e esperança, sugerir caminhos e novas formas de luta e imagens que ficassem na lembrança do operário oprimido, do servo, do escravo e do plebeu, para que continuasse a lutar pelo direito que era seu. Mas como a caixa é o limite das nossas cabeças, e a minha caixa era a Europa, e só agora vejo que existem vários tipos de operários proletários no mundo, assim como vários tipos de burgueses no mundo, e provavelmente existem, como eu, vários Marxes no mundo, mas por algum motivo foi esta a história que se contou, a minha história que vinha da Europa, porque mesmo vindo de uma classe dominada, vinha de um continente dominante. Pensava eu que a minha luta era transversal e relevante para todos. Todos os países, dizia. Pensava eu que a tensão era apenas entre ricos e pobres, sem meio termo. Pensava eu que a minha luta era dominante, predominante, e ignorava eu que me tornaria também proprietário individual da minha luta. Mesmo que eu tentasse tocar e abarcar todas as outras, era impossível ser mais e impossível ser todas. Como é que um indivíduo consegue abarcar todas as lutas? Eu fiquei nos proletários, não só os meus, mas os de todos os países. E o que disse e escrevi viajou milhas de quilómetros, influenciou milhas de pensamento, quando eu estive sempre atado ao momento em que o capitalismo industrial escravizava as massas de operários na Europa. Tentei que a minha luta fosse abrangente e abarcasse mais, então refleti sobre a religião, a moral, a política e o direito, mas todas estas áreas se mantiveram sempre iguais. Acreditei e confiei que o Estado fosse parte da salvação, um Estado igualitário, fraterno, livre e comunista. Mas continuamos sempre no mesmo Estado, sem reais direitos trabalhistas. Agora, meio velho, mais velho e humilde, consigo ver que não existe essa totalidade, porque não existe apenas uma única forma de emancipação. Existem várias possibilidades de atores históricos, existem várias lutas específicas e contextualizadas, existem almas presas e torturadas, existe muita informação manipulada, deturpada ou simplesmente mal interpretada. Eu descrevi a prova disso. Material colonizado por soviéticos, irlandeses, indianos e polacos, lutas em que o oprimido é, em simultâneo, o opressor, armado até aos sovacos. E pode ser a luta ambígua ao ponto de ir apenas contra uma das cabeças do monstro. Construíram como uma dimensão rica e intemporal, adaptável aos problemas de todos os tempos em pleno.
mas nunca quis criar um conhecimento científico privilegiado e académico quando o meu grito não nasceu nos livros, o meu grito nasceu no terreno. Sou filósofo, mas além de ciência, construo utopias. E talvez essa seja a melhor forma de aproximar estas duas epistemologias, a vossa do Sul e a minha desnorteada. Porque todas as lutas e motins resultaram em triunfos efêmeros, os reacionários e conservadores ainda dominam os revolucionários, a educação e o comunismo ainda são meios secundários, as crises são cada vez mais tensas, os meios para evitá-las continuam a ser sabotados, porque só vive nas estrelas que não tem telhados e como poderia eu ter previsto esta inércia? Se o marxismo não é uma religião, é uma via que nos pode ajudar a compreender uma iminente revolução. E logo, não é um conhecimento completo, mas uma componente que desfruta na ecologia dos saberes, dos sabores que eu hoje conheço e que vão do espírito ao corpo e à natureza onde vivo com apreço, onde agora reconheço e respeito essa natureza ou comunidade e o transcendente, sabendo que na solidariedade dos operários e comunistas elas sempre estiveram presentes. Hoje, quando grito, proletários de todos os países, univos. Já não coloco em todos os países essa base de totalidade eurocêntrica, em que a luta da classe operária é o centro ao qual se submetem ideias de classe, nação, pátria e poder, e em que todas as outras lutas que desconhecia por ignorância eram para esquecer. Hoje bem sei que os operários não têm pátria e não se lhes pode tirar aquilo que não possuem. E como os indígenas sem terra e os refugiados andam desarmados pelo globo e lutam aterrorizados, mas são vistos como terroristas, de certo modo, e já não lhes posso exigir que se unam estes proletários nos seus países, nas suas pátrias. Não posso exigir que estes operários tenham todos os mesmos interesses. Não posso crer que estes operários tenham o mesmo corpo, o mesmo espírito. Não posso afirmar que existam várias raças dentro dessa massa globalizada. O meu grito hoje chega do uníssono de todos os gritos, que ainda assim não se movem em união. Mas são gritos contra a mesma máquina reacionária que retoma sempre o controle e dissipa a revolução. O meu grito hoje não é um grito do Ocidente, não é um grito de mente que chama o Oriente de bárbaro. Por estar estagnado num modo asiático de produção inferior, é um grito que o reconhece o mercado da Índia e da China como produtos do meu comunismo, mas ainda assim um dos maiores produtos do capitalismo. Por isso é um grito que não entende também a deturpação, é um grito que quer abarcar um mundo de empurrão. Proletários de todos os países, univos. Ainda vivemos no mesmo contexto de industrialização do século XIX, trabalho infantil, check, salários simbólicos, check, excesso de horas de trabalho, check, escravatura real, check, trabalho imigrante na Europa submetido a condições degradantes, check. Gentrificação ou modo burguês de produção turística, check. Migração de fábricas para países sem leis trabalhistas, check. Funcionários do mês de todos os call centers, univos. Univos contra a intensificação do trabalho, univos contra a ditadura dos chefes, univos contra a escravidão assalariada, univos contra a colonização da América do Norte, burguês e proletário. Univos. Vocês são ambos produtos do desenvolvimento industrial e a luta já não é de classes, a luta é entre o homem e o planeta. Explorado intensamente na conquista de novos mercados, operários contemporâneos, univos, precários e inflexíveis, univos, continuamos a viver apenas se encontrarmos trabalho e continuamos a trabalhar apenas para aumentar o capital, homens, mulheres, transexuais, travestis, queers, univos. Pretos, brancos, amarelos, vermelhos, univos. Católicos e islâmicos, univos. Religiosos e ateus, univos. Anarquistas, comunistas, socialistas, univos, univos, univos. Ora, como vê, é possível realmente a ecologia de saberes aqui em plena universidade, e a Raquel vai continuar a fazer o resumo das nossas aulas da forma brilhante que eu tenho vindo a fazer. Já estou a ver, qualquer dia ainda vamos fazer uma publicação juntos. O tema de hoje é um tema obviamente
complicado, como são todos os outros que eu tenho escolhido para estas aulas e vão ser os seguintes. E esta, de alguma maneira, ocorre num tempo em que os nossos corações estão um pouco pesados, em geral, o que vai passando no mundo. E onde, se calhar, a questão da utopia é tão necessária quanto impossível de formular. E, portanto, é o desafio que vos proponho hoje, é refletirmos sobre este tema complicado, mas um tema absolutamente essencial, fundamental, se quisermos entender o mundo contemporâneo, as nossas vidas. Há 20 anos, 20 e poucos anos, eu escrevi um longo texto sobre a utopia. E devo dizer que me continuo a reconhecer nesse texto. Muitos de vós não o viram na sua versão inglesa, publicada em 1995, To Order New Common Sense, mas conhecem da Crítica da Razão Indolente. E é o capítulo 6, que é exatamente, se chama Não Disparem sobre o Utopista. E nesse capítulo, eu faço uma análise, uma proposta utópica, como tinha vindo a fazer, aliás, já em livros anteriores, o caso da Plamão de Alice, que também tinha já uma proposta utópica. E aí, nesse texto, na página 307, na edição portuguesa, a edição brasileira é outra numeração, eu digo, por utopia entendo a exploração, através da imaginação, de novas possibilidades humanas e novas formas de vontade. E a oposição da imaginação à necessidade do que existe só porque existe. Em nome de algo radicalmente melhor, porque vale a pena lutar e a que a humanidade tem direito. A minha versão da utopia é, portanto, duplamente relativa. Por um lado, chama a atenção para o que não existe enquanto contraparte, integrante, mesmo que silenciada, daquilo que existe. Ou seja, para aquilo que pertence a uma determinada época, pelo modo como está excluído dela. Por outro lado, a utopia é sempre desigualmente utópica, dado que a forma de imaginar o novo é parcialmente constituída por novas combinações e escalas daquilo que existe e que são, na verdade, quase sempre meros pormenores, pequenos e obscuros do que realmente existe. A utopia requer, portanto, um conhecimento da realidade profundo e abrangente como um meio de evitar que o radicalismo da imaginação colida com o seu realismo. Realismo da imaginação utópica, eu proponho nesse texto. E depois, só para vos recordar, eu nesse texto falo, por um lado, do que é que seria o paradigma da imaginação utópica no princípio do século XXI. Este livro é de 2000, a publicação é portuguesa de 2000 e pouco. E aqueles que têm em mente o meu trabalho, os meus alunos, obviamente, têm-me acompanhado, sabem que eu distingo 6 espaços, tempo, estruturais, da produção, do saber, do poder e do direito. O espaço doméstico, o espaço da produção, o espaço do mercado, o espaço da comunidade, o espaço da cidadania e o espaço mundial. E a cada um deles, eu vou aqui propor para cada um deles a sua dimensão utópica. O que seria a utopia no espaço doméstico? A utopia seriam comunidades domésticas cooperativas. E o que seria a utopia no espaço da produção? Produção ecossocialista. E no espaço do mercado? A utopia seria necessidades humanas e consumo solidário. E no espaço da cidadania? Socialismo como democracia sem fim. E finalmente, no espaço mundial, sustentabilidade democrática e soberanias dispersas. Isto foi o que eu escrevi em 1995, e esta é a tradução portuguesa. E depois seguem-se as subjetividades paradigmáticas, ou seja, aqueles que gostariam de levar a cabo, aqueles e aquelas que gostariam de levar a cabo a utopia. E aí digo que, efetivamente, essas subjetividades, portanto, não entram na economia política, não entram na mecânica da produção da utopia,
Mas o que eu digo é que tipo de subjetividade é que eu podia levar a cabo. E aí, essas subjetividades são construídas coletivamente a partir de três topoi. Isto é, lugares comuns retóricos, que, como sabem, têm um lugar muito importante em toda a minha produção teórica, os topoi. E, portanto, é o topos do sul, é o topos da fronteira e é o topos do barroco. E analiso cada um deles ao longo do texto. Onde é que estou agora, 20 anos depois disso? Estou lá e de alguma maneira não estou. Portanto, eu vou tentar discutir em voz alta, de facto, o que estou a pensar e conversar convosco. A primeira pergunta é de saber se, efetivamente, esta concepção que eu tenho na crítica da razão indolente ainda é uma utopia modernista. E se é uma utopia modernista, está em choque com as epistemologias do Sul. Estamos a celebrar, este ano, os 500 anos da utopia mais famosa, a do Tomás Moro. O livro que rivaliza com a Bíblia, o facto de ter estado, desde que foi criado, desde que foi escrito há 500 anos, a publicar, depois da sua versão em latim, sempre a impressão, sempre a poder ser vendido em muitas línguas, nunca esgotado. Quais são os problemas com essa utopia, o que nos distancia dela e o que nos distancia dela e do que está aqui? Se é que nos distancia alguma coisa. Eu, nesse texto da crítica da razão indolente, chamo a atenção para o facto de que realmente eu não proponho uma utopia. O que eu proponho, no seguimento de Foucault, é uma heterotopia. É a dissidência no aqui, isso agora. Não é um lugar sem lugar, não é um lugar utópico, isto é, sem lugar nem tempo. É uma utopia aqui e agora, no nosso país, na nossa comunidade, na família, nos espaços, mas como dissidência, como heterodoxia, como insurgência, uma forma dissidente de estar aqui e agora. E obviamente que esta formulação é a formulação por a qual eu me pauto hoje. Vamos ver onde é que avançou, se é que avançou, a minha reflexão sobre estes temas, o que vos proponho hoje. Eu começarei por algumas precisões conceptuais, como faço sempre. Depois faço um diagnóstico do nosso tempo, em relação ao qual a utopia se pode posicionar. E, finalmente, avanço com algumas pistas do que podia ser uma resposta a esta questão que levanto, se é possível ser utópico hoje e qual é o futuro da utopia ou a utopia do futuro. Primeira precisão, é possível ser utópico hoje? É uma boa pergunta. De alguma maneira, é uma maneira não utópica de perguntar pela utopia. Porque a utopia não é sobre o que é possível. A utopia é uma imaginação de algo que não se pauta pela possibilidade realista de ser realizado. É assim que a gente até concebido tradicionalmente. E, portanto, dizer se alguém pode ser utópico é dizer se é possível alguém ser, pensar ou viver em função de algo que é impossível. E, de alguma maneira, uma certa estigmatização de se chamar hoje em dia alguém utópico é um pouco isso. Portanto, eu penso que, se calhar, a pergunta não devia ser: é possível ser utópico hoje, mas é necessário ser utópico hoje. Porque a utopia faz com que ela assenta fundamentalmente na ideia da necessidade, não na ideia da possibilidade. É a partir do que é necessário que se faz o exercício utópico. E essa necessidade, na história da modernidade ocidental, estamos a falar de uma narrativa, obviamente, ocidental, ela tanto se afirma por uma necessidade mecânica, determinista, as leis da história que levam a uma outra sociedade, marxismo é um bom exemplo,
a necessidade como um imperativo ético incondicional. A criação de uma sociedade outra, eticamente exigida. De alguma maneira foi assim o socialismo utópico do século XIX, final do século XIX, e aqui muito ou algum pouco que existiu ao longo do século XX. Portanto, nós podemos dizer que o marxismo pertence exatamente a essa tradição utópica. Só que a necessidade que é afirmada através do marxismo não é a necessidade apenas do imperativo ético, mas é também a necessidade das leis da história. Portanto, a mecânica da necessidade histórica da emergência de uma sociedade, outra alternativa, que seria o socialismo. Portanto, eu acho que é muito importante que a gente comece por esta ideia da necessidade. É algo que se impõe como imperativo incondicional e é em função dele que se pode orientar uma vida, que se pode orientar um pensamento, que se pode orientar uma ontologia. É que necessidade é que responde à utopia hoje? E aqui é o primeiro paradoxo da utopia. A utopia pretende ser algo que se imagina em lugar nenhum. Num lugar distante, não definido, num tempo distante que pode ser passado, pode ser futuro. E, no entanto, se nós olharmos para as utopias que foram produzidas, elas foram sempre produzidas em função das necessidades e aspirações do tempo concreto em que foram produzidas. Ou seja, as utopias têm uma forma de responder às necessidades e às aspirações de um certo tempo. E é essa forma de interpelar esse tempo que dá a característica específica à utopia. Portanto, a utopia tem esta forma de ser um conhecimento situado, insituável. É assim, hein? A utopia de Tomás Moro. Tomás Moro, obviamente, que está preocupado, em 1816, com a emergência dos alvores e as contradições do capitalismo. A concentração da propriedade, a avareza dos proprietários da terra, o dinheiro e a propriedade a dominarem todas as interações da sociedade inglesa. E aí ele preocupa-se e diz exatamente, em comunidades onde domina e são objetivos fundamentais a propriedade e o dinheiro, não é possível o bem-estar de todos. 1516. E, portanto, a ilha utópica que se chama Utopia, que o Tomás Mora vai descrever para nós, é uma resposta à sociedade do seu tempo, obviamente. É por isso que o ouro na ilha da Utopia só serve para fazer panelas. Porque, exatamente, era a maneira de poder significar que era preciso rejeitar, pôr ao nível do comum o ouro e não a estruturação de classes que emergia a partir daí. E também é por isso que a utopia tem outra característica, a utopia do Tomás Moro, outra característica muito interessante. É que a gente não sabe onde é a ilha por um acaso. A ilha da utopia é um acaso perfeitamente estúpido e contingente, que faz com que o Tomás Moro não saiba onde é que é a ilha. Qual é essa contingência estúpida? É que o viajante que fala com o Gilles, que é o amigo do Tomás Moro, e que vem da ilha da Utopia, no momento em que vai dizer onde é que é a ilha, alguém tosse. E ao tossir, impede que as pessoas ouçam exatamente o lugar da ilha, onde está a ilha. Veja como é interessante este artifício do Tomás Moro para significar que ele não quer, obviamente, situar a ilha, porque a ilha é uma resposta à sociedade inglesa do seu tempo. E ele quer deixar a ambiguidade. Afinal, pode ser longe ou pode ser aqui. É uma ilha, é esta ilha, sob outra forma, que era a Inglaterra, no fundo. É esta contingência que me parece interessante, que
pode mostrar, de alguma maneira, onde é que está essa crítica ao tempo. E, portanto, quando a gente olha para as utopias, a gente tem sempre que ver, isto é verdadeiro para todas as outras utopias que existiram antes, desde os albores da República do Platão, até praticamente ao nosso tempo, sobretudo ao princípio do século XX, que elas respondem a necessidades do tempo. Mas respondem de uma maneira muito específica e própria. E aqui surge o segundo paradoxo da utopia. É que quando eu não falo nesta aula, não formulo a pergunta desta aula como qual é a utopia, ou quais seriam as utopias possíveis no nosso tempo. Eu pergunto é pela necessidade de ser utópico, ou pela possibilidade de ser utópico hoje. Ou seja, eu pergunto por uma realidade. Eu quero que sejam pessoas, comunidades, sociedades realmente existentes que sejam utópicas. Portanto, eu deixo para outra consideração qual é a utopia. Mas eu quero é que a utopia seja real enquanto subjetividade. Subjetividade individual ou coletiva. Portanto, é esta realidade que me interessa de saber em que medida é que nas nossas sociedades é necessário que nós ponhamos a necessidade acima da possibilidade. Com a ideia de que, se nos pautarmos apenas pelo possível, qualquer dia estamos condenados àquilo que existe, sem nenhuma possibilidade de transformação. Se não houver a possibilidade de transgredir as possibilidades, as próprias possibilidades anulam-se a si mesmas e cada época vive o seu tempo como sendo, afinal, a melhor alternativa possível. Não há outra. Desde 1980, quando a Margaret Thatcher batizou essa ideia, there is no alternative. Não há alternativas, que basicamente é isso que nós vivemos. Que é outra forma de formular o fim da história. Esta sociedade que nós temos, de todas as possíveis, é melhor. Acabou. Não temos mais que nos perguntar. Portanto, o possibilismo que é próprio da política da modernidade tem como seu antídoto a necessidade de pensar para além do que é possível. Mas porquê é que é importante pensar para além do que é possível? Porque pensar o impossível pode expandir o horizonte das possibilidades. Ou seja, nenhuma utopia se realiza. Mas as utopias podem ajudar a realizar alternativas concretas. Portanto, sem a impossibilidade radical da utopia, não é possível imaginar novas possibilidades no nosso tempo. E aqui é que surge, obviamente, o grande problema da nossa época, que é o querer partir do necessário do impossível contra aqueles que nos dizem que o necessário é só aquilo que existe. Existe porque é necessário e é necessário porque existe. E, portanto, nada mais do que isso pode ser pensado. De alguma maneira, a utopia hoje exige um ato de dispensar, de pensar o impensável, de desaprender o aprendido. Isso, obviamente, não pode ser construído individualmente, tem que ser construído coletivamente, e temos que saber como é que isso se faz e para que é que se faz. A necessidade da utopia e o utópico necessário, para o qual eu estou a pedir um elogio, e formular uma possibilidade, quando digo utópica, é utópica e é utópica, mas não tenho. Se eu não disser sempre utópica e utópica, estou a pensar nos dois. Às vezes pode dizer utópica em vez de dizer utópico. É porque ele é, ou ela é, o oposto do conformista. O conformismo é exatamente a redução da realidade ao que existe.
E se essa realidade for toda a realidade possível, nós não podemos imaginar ou viver nessa sociedade se não formos para além dela. Isto é, se não formos dissidentes. O ser utópico é um ser dissidente. É um ser inconformista porque é inconformado. Porquê que é inconformado? Ou porquê que é inconformado? Outra precisão conceptual. Vou tentar responder depois às as perguntas a seguir. É que a utopia é sempre um modo de pensar e agir que rompe com a ideia de que o futuro pode ser a repetição do presente. Há aqui um ato epistemológico de ruptura entre as experiências e outras possibilidades impossíveis. Vejam o paradoxo, outras possibilidades impossíveis. A ideia de ruptura é fundamental contra a repetição. Contra a repetição do tempo presente, como se não houvesse nenhuma alternativa a ele. Porquê é que é necessária essa ruptura? E quem é que tem interesse nessa ruptura? Em pensar essa ruptura é quem acha que o presente, tal como existe, é intolerável. Portanto, a utopia corresponde a um apelo, a uma ideia de que as condições do tempo em que vivemos são intoleráveis para muita gente, talvez para as grandes maiorias que vivem no nosso planeta. A intolerabilidade da injustiça, por exemplo. A intolerabilidade do sofrimento injusto. E, portanto, nós temos que definir essa intolerabilidade para poder afirmar uma possibilidade utópica. Porque se tudo o que existe não tem alternativa ou é tolerável, nós não podemos pensar utopicamente. Nós não temos necessidade de pensar utopicamente. Porque afinal, tolera-se porque é uma fatalidade, porque não há alternativa. Ou tolera-se porque hoje está mal, mas amanhã pode estar melhor. E é possível. Com os nossos meios, com os meios existentes, de conseguir efetivamente uma outra situação melhor, mais equilibrada, mais justa. Portanto, a ideia que está aqui é de saber como se define a intolerabilidade do nosso tempo. O que é intolerável hoje, especificamente? Ao Tomás More já vimos que o que estava a ser intolerável era a concentração da riqueza. Já? E essa avidez de ir pelo mundo fora à procura do ouro e da prata como sendo as grandes preciosidades que iriam definir as classes sociais e o domínio no mundo. Era isso que ele considerava intolerável. E considerava com grande convicção, que depois traduziu também na sua atuação política, tanto assim que foi decapitado. É um santo da Igreja, como sabe, foi canonizado, mas foi decapitado pelo rei da Inglaterra. O conceito de intolerabilidade exige o conceito de totalidade. Isto é, a gente tem que ver o conjunto para definirmos até onde é que algo é intolerável. O intolerável é intolerável em comparação com quê? Compared to what? Como é que a gente constrói o conceito do intolerável? As utopias modernas foram de dois tipos. E é essa outra precisão conceitual. Por um lado, as utopias literárias. O próprio Tomás More é uma utopia literária. É uma ficção sobre uma sociedade. Mas há depois as teorias, as utopias, que são, por assim dizer, fruto de uma ciência social utópica. Fruto da ideia de que, analisando as realidades sociais existentes, podemos imaginar uma alternativa completamente outra, com instrumentos que são perfeitamente inteligíveis no nosso tempo, só que aponta para uma realidade totalmente diferente. É o caso
do socialismo do Fourier, por exemplo, os falanstérios. A organização de uma sociedade totalmente outra a partir de ideias sociológicas sobre a sociedade do seu tempo. E, portanto, esta ideia de uma sociedade alternativa, totalmente alternativa, vai coexistir com a ideia de uma ficção totalmente dessituada no mundo e no tempo, que é a utopia literária, que é mais conhecida de alguma maneira. Mas eu não quero deixar de reconhecer o outro subtexto, porque é aí que se vai identificar a possibilidade de uma ciência social, mesmo moderna, mas utópica. A qual depois se vai contradizer em si mesmo, porque um dos grandes utópicos vai recusar a identidade da utopia, Karl Marx. Porquê? Fundamentalmente, por uma razão que ao tempo é perfeitamente plausível. É que ele, Marx, está de posse das leis que nos levam necessariamente a essa sociedade. Necessariamente ou evidente com luta. Não é algo automático. Mas há uma mecânica de produção de leis. Ao contrário, os utópicos do Proudhon, do Fourier e tantos outros imaginavam uma sociedade outra com base em leis sociais que eles conheciam, mas não mostravam os mecanismos para lá chegar. E Marx diz, eu sou diferente. Eu vou mostrar os processos, os mecanismos pelos quais podemos chegar a essa outra sociedade. Mas a dimensão da outra sociedade é muito importante como utopia. O que quero dizer com isto? É que mesmo se a mecânica da necessidade histórica da utopia marxista fracassou, não fracassou, nem podia fracassar, o impulso da necessidade ética de uma sociedade justa. Portanto, quando se fala de fracasso de Marx, e nós tivemos uma análise na última aula, enquanto utopia, enquanto impulso, enquanto imperativo ético de uma sociedade mais justa, independentemente depois da fórmula que vai ter na realidade, essa permanece, mesmo quando as leis que supostamente levariam a ela se revelaram completamente ilusórias. Pelo menos é assim que nos parece hoje a história. Só que esta necessidade, isto é muito importante também, a necessidade, a mesma necessidade, tanto pode ser considerada utópica como distópica. Distópica é o contrário do utópico, como sabe. É a ideia de algo não infinitamente bom ou incondicionalmente bom, mas algo incondicionalmente mau. E se olharem para as utopias literárias, obviamente que o que o autor considerou utópico, vocês hoje leem e consideram distópico. Imaginem que para o Tomás Moro havia uma coisa absolutamente utópica, digamos assim, podia ser considerada utópica. É que o homem e a mulher, antes de casar, tinham o direito a verem-se nus, um perante o outro. Isto na altura era uma revolução. Obviamente, como podem imaginar, acredito que em alguns lugares ainda hoje o seja, não é? O problema é que depois de casar, a mulher tinha que se confessar ao marido todas as semanas. Isto é uma distopia. Total. Uma distopia total. Como é uma distopia que se alguém... A liberdade total para discussão no Parlamento, onde se tomavam as decisões... Total, absoluta. Mas quem discutisse fora do Parlamento podia ser punido com pena de morte ou com pena de escravatura, que era a pena maior. Não. Ou seja, dentro da instituição tudo, fora da instituição nada. Não há aqui, nesta utopia, que é totalmente contrária à sociedade do seu tempo, um espelho perverso da sociedade do seu tempo. Estão a ver? Onde a utopia se trai é onde ela, para reagir à sociedade do seu tempo, a reflete. E a reflete muito mais do que o autor pretende, obviamente, que seja assim. E essa utopia ainda reflete a realidade do tempo em que ela é feita por uma outra questão. É porque a realidade da utopia
as utopias que foram criadas, mesmo aquelas que têm um assento forte distópico, obviamente, já são distopias, ou, obviamente, George Orwell, 1984, que bom desconhecerão, elas são sempre territoriais. Ou seja, é um espaço geopolítico, é um Estado, é uma nação, é um grupo, é uma comunidade territorial. Porque é essa a fórmula e a forma de organização do mundo ao tempo. Será esse o nosso tempo da globalização? Poderemos pensar utopicamente numa comunidade territorial? Aliás, fechada, ilha, a ilha da utopia é uma ilha. Ou temos que pensar de outra maneira a utopia? Portanto, será territorial a utopia de hoje? O ser utópico, a necessidade de sermos utópicos é olharmos para um território outro, que seja aqui, aquilo que eu chamo, e que vamos ver mais adiante, as zonas libertadas do capitalismo, do colonialismo e do patriarcado, no nosso tempo, agora aqui. Ou a ideia da territorialidade não faz muito sentido. E a comunidade utópica tem que se construir noutros contextos e noutros parâmetros que não os territoriais. E hoje, qual é o horizonte, qual é a especificidade do nosso tempo que nos obriga a pôr esta questão de saber se é necessária a utopia? Se as utopias respondem sempre a um tempo, eu preciso de fazer um diagnóstico deste tempo para tentar saber qual é, se não a utopia, pelo menos o ser utópico. Qual é a característica desse ser utópico hoje? Corresponde, obviamente, a um diagnóstico do tempo que eu faço. Que diagnóstico é esse? Vários pontos que eu gostaria de submeter à vossa apreciação. O primeiro é a naturalização da injustiça. Eu acho que o que é intolerável hoje não é a desigualdade, não é a injustiça, é o aceitar-se naturalmente que ela exista e que é assim mesmo. Ou seja, que não seja escândalo nenhum as formas de desigualdade, de exclusão, de opressão, de dominação que vivemos no nosso tempo. Porque a injustiça naturalizada é exatamente o outro lado do que não há alternativa. É a fatalidade daquilo que existe. Então aprofundemos um pouco mais esta ideia de naturalização. Porque ela não é, obviamente, a realidade toda. Frederick Jameson distingue normalmente, que num dos seus livros, que as utopias surgem normalmente em processo, em períodos de transição, onde a realidade social avança e a realidade política não acompanha. E, portanto, é o próprio Thomas More isso. Ele vê uma sociedade a desenvolver-se, mas vê que a política do seu tempo não corresponde às transformações dessa sociedade. Isso dá um impulso para pensar uma sociedade outra, totalmente diferente, totalmente fora do seu tempo. Eu não tenho muito o hábito de falar de períodos transicionais, porque eu acho que todos os períodos são transicionais. É muito difícil imaginar o que é uma transição. Porque eu acho que depois de um período passado, todos os anteriores foram transicionais. Portanto, o transicional é uma ilusão do espelho do tempo em que a gente se situa. Se eu me situar num tempo posterior, o tempo anterior é a transição. Mas se eu me situar no tempo de hoje, tenho muita dificuldade em saber em relação a que é que ele é transicional. Se eu não tiver uma mecânica determinista, como tinha, por exemplo, o marxismo, eu não tenho possibilidade de saber onde é que está a transição. Porque se eu a tiver, eu posso ter essa ideia da mecânica. Por exemplo, eu posso dizer que o capitalismo é uma transição para o socialismo, ou que o socialismo é uma transição para o comunismo.
Mas se eu não tiver isso, eu tenho dificuldades em definir o caráter transicional do meu tempo, do nosso tempo. No entanto, eu acho que nós podemos ter algumas ideias acerca do caráter transicional do nosso tempo. Eu penso que aqui a transição do nosso tempo parece-me que reside em duas coisas. Uma é que a sociedade não se degrada tanto quanto a política. A política é hoje mais degradada que a sociedade em que a gente se encontra. E, portanto, a utopia e o ser utópico deve ter algo a ver com isto. Dou-vos um exemplo. Enquanto nós, e todos vós, muitos de vós, mesmo brasileiros e não brasileiros, assistiram na semana passada ao espetáculo triste do Parlamento brasileiro, eu estava na Argentina, de onde regressei na segunda-feira. E tinha notícias do que estava a suceder no Brasil devido às nossas iniciativas da Universidade Popular dos Movimentos Sociais. Como sabem, uma das nossas iniciativas mais queridas e mais ricas em que nós estamos envolvidos. Eu estava em Córdoba, na Argentina, numa semana, a participar numa UPMS, numa oficina da UPMS, e na semana seguinte estava em Buenos Aires, numa outra oficina da UPMS. E ao mesmo tempo realizava-se nos confins de Minas Gerais uma outra UPMS organizada com a nossa colaboração e onde estava, aliás, um dos nossos colegas, professores, o Bruno Sena Martins. E estava também um dos nossos estudantes. Um dos estudantes estava comigo em Buenos Aires, o Érico Morris, e outro estava em Minas Gerais, o Fábio Merladé. O que é que a gente vê quando participa nessas oficinas? É, as oficinas, como sabem, são estes encontros que nós promovemos, um terço de intelectuais comprometidos com os movimentos sociais, dois terços ativistas e dirigentes de diferentes movimentos sociais. É que nos reunimos durante dois dias para discutir temas de interesse para os movimentos, articular lutas, conhecer lutas, articular lutas. Foram oficinas extraordinárias na Argentina e, por aquilo que eu sei, também no Brasil. Onde a dinâmica social não tem nada a ver com aquele espetáculo triste do Parlamento do Congresso Brasileiro. Uma outra sociedade. A sociedade dos movimentos preocupados com as suas lutas, obviamente. Em praticamente nas duas em que eu participei, era o conflito territorial. Mas o conflito territorial, como sempre, obviamente, camponeses, indígenas, mas, como sempre nas nossas oficinas, outros movimentos vêm. Movimentos de imigrantes, movimentos de direitos humanos, movimentos do LGBT. E no caso de Córdoba, uma presença extraordinária da Presidente da Associação das Profissionais de Sexo da Argentina. O que é que as profissionais de sexo têm a ver com o território? Porque trabalham sobre o corpo, que é um território. No corpo das mulheres, profissionais de sexo. A discussão é uma discussão riquíssima, cheia de nuances, cheia de sabedoria, cheia de perspectivas diferentes, com muito consenso, mas também com muito conflito, sobretudo esta questão das profissionais de sexo ante as feministas, por exemplo. Mas um debate extraordinário de solidariedade daqueles que estão do mesmo lado, digamos assim, da luta contra a opressão, contra a dominação, contra a exploração, que têm ideias diferentes, que têm ideias de emancipação social diferentes, de libertação diferentes, mas que discutem, articulam, procuram argumentos. E aí estão os camponeses, mulheres, por exemplo, em Neuquén, que lutam neste momento contra as grandes mineiras da Argentina, ao lado do movimento urbano, onde a Monsanto quer instalar a maior fábrica de sementes transgénicas do mundo, no bairro mais pobre de Córdoba. E onde estão aí cidadãos, médicos,
ativistas dos movimentos contra a instalação da fábrica. O que é que tem a ver um com o outro? Um movimento urbano com um movimento rural. E a noite é a sabedoria de uma ecologia de saberes de um dos rappers mais notáveis que eu conheci ultimamente, o Ricardo, nascido na rua, que viveu na rua durante toda a sua vida e que fez a escola primária aos 25 anos. Um rapper extraordinário, uma sabedoria extraordinária. O que é que isto tem a ver com a mediocridade da política, hoje em dia? Eu não falo apenas do Brasil. Estava na Argentina, aliás, não estava no Brasil. Eu acho que as dinâmicas sociais hoje estão órfãs de uma política à altura delas. E acho que a utopia tem que captar esta orfandade e tentar saber como é que não é a política que vai na vanguarda, é a sociedade que está na vanguarda, se assim podemos falar. E, portanto, esta disjunção parece-me um elemento fundamental para entendermos o que podem ser hoje as necessidades utópicas, das subjetividades utópicas, coletivas ou individuais. A outra característica do nosso tempo transicional, e eu atrevo-me a considerar o transicional sempre com esta precaução de que não sei para onde é que vai a transição, é que a natureza é já um ator social, mas não é um ator político. A Pachamama, a natureza, ela já está presente nas nossas vidas, não só pela maneira como ela se vinga da agressão e da destruição a que tem sido sujeita pelo capitalismo na sua última fase, ou seja, em que a contradição capital-trabalho é hoje complementada com a contradição entre o capital e a natureza. Essa natureza é já um ator social e, mais do que isso, é um ator que entra na nossa subjetividade mais íntima, mas não tem protagonismo político, não é um ator político. Porque nós não sabemos imaginar a política com seres não humanos. Com seres superiores, talvez o estado religioso, Deus, as divindades. Mas a natureza não. Claro que todos nós temos discutido aqui o artigo 71 da Constituição do Equador, os direitos da Pachamama. Mas ainda é um ator social e não um ator político nas práticas que a gente tem. Portanto, eu penso que estas duas características do nosso tempo nos vão orientar um pouco como é que pode ser hoje a necessidade de ser utópico. O que é que matou a utopia no século XX? Realmente é comum a todas as pessoas que trabalham sobre o pensamento utópico dizer que o século XX foi extremamente hostil à utopia. E, obviamente, que o próprio Marx também contribuiu para isso, o marxismo. Eu acho que o que matou a utopia foi a concepção credível de que gradualmente podemos transformar tudo. É o reformismo. Eu penso que o reformismo foi quem liquidou, de facto, a utopia. Não foi uma obra, como eu tenho dito, do Isaiah Berlin, ou da Hannah Arendt, ou do Karl Popper. Tiveram a sua influência. Mas não teriam influência decisiva se não houvesse uma dinâmica social que permitia criar expectativas positivas de que as coisas estão mal hoje, amanhã podem estar um pouco melhor e quase sempre vão estando um pouco melhor. Há uma catástrofe, há uma guerra, a Europa, duas guerras, mas depois disso é possível começar a incluir mais gente, tornar a sociedade progressivamente justa. Vimos na América Latina nos últimos 15 anos essa possibilidade de uma sociedade menos injusta, mais inclusiva. Num só país, 35 ou 40 milhões de pessoas saíram da pobreza. Que coisa extraordinária! Portanto, quando se vê que é possível, realisticamente, no âmbito das possibilidades, alterar para melhor uma sociedade, a ideia da sociedade perfeita não é necessária. Porque a sociedade se vai aperfeiçoando.
Portanto, se a sociedade se for aperfeiçoando, nós não precisamos de uma sociedade perfeita. Estão a ver? Nós só precisamos da ideia de Deus porque não nos podemos ir divinizando. Não é assim com a sociedade perfeita. Se realmente nós formos credivelmente imaginando a possibilidade de ir aperfeiçoando a sociedade. O que é que diz o nosso tempo? É que exatamente está posta em causa essa possibilidade. O reformismo gradual com o capitalismo financeiro atual pôs um fim a isso. Vivemos num mundo em que dominam as expectativas negativas, nativamente. Em que as notícias tendem a ser más notícias. Em que o estado de bem-estar tende a transformar-se num estado de mal-estar. Em que aquilo que se considerava irreversível, afinal é reversível. E é frágil. Eu penso que isto é uma das características mais interessantes e mais perturbadoras do nosso tempo. Eu penso que, por exemplo, o caso da América Latina e o sul da Europa estão bem no mesmo lugar. Paira sobre eles, sobre estas regiões do mundo, um fantasma. E esse fantasma não é, obviamente, o manifesto comunista, não é o manifesto comunista, é outro. É o fantasma de que todas as conquistas são frágeis e são reversíveis. Aquilo que parecia que já não podia ser destruído, pode ser destruído de um dia para o outro. Estamos a vê-lo no Brasil, estava na Argentina. Em 3 semanas, o novo presidente Macri destruiu as leis, praticamente todas, de 12 anos de kirchnerismo na Argentina. Ou seja, tudo o que é sólido se desfaz no ar. Se dissolve. O que é que isto quer dizer? É que a realidade, o que existe, que é aquilo a que se pegam, a se apegam os realistas, é serem realistas, é acreditarem no real. Este real dissolve-se. Portanto, não é impossibilidade que é impossível. É o real que é cada vez mais insustentável. É aquilo que nós pensamos que é assim e não pode vir a ser pior porque isto é uma conquista. Não. Pode desaparecer de um momento para o outro. E isto cria, efetivamente, uma sensação de medo que mata a esperança. E a utopia, como bem dizia o Ernst Bloch, só faz sentido como emanação do princípio da esperança, obviamente. Portanto, eu penso que o século XX teve esta ideia. Tudo o que é necessário é possível. O que não é possível não é necessário. Tudo o que é necessário é possível. O que não for possível é porque não é necessário. Eu acho que a social-democracia europeia foi isto mesmo. Isto matou a possibilidade de pensarmos uma sociedade melhor, uma sociedade mais justa. E, portanto, este desterro a que foi sujeita à utopia, isto é, a ideia de uma sociedade melhor, é a partir dela que a gente vive. A gente vive hoje numa situação de exílio da utopia e, portanto, é preciso reconquistá-la e isso é o que nós temos que ver. Como é que isso se pode fazer? Então vejamos quais serão as linhas com as quais a gente pode definir credivelmente esta ideia de necessidade do ser utópico no nosso tempo. Em primeiro lugar, não parece muito credível, nem muito possível, que a gente pense num ser utópico territorializado. Isto é, sobretudo num espaço geopolítico territorial, Estado, por exemplo. Porque a globalização é demasiadamente intensa para podermos aceitar ilhas de felicidade. A ilha da utopia
Já a cautela era uma ilha, obviamente. Era uma ilha. Mas ela tinha essa coerência de que dentro de um território eu posso criar a perfeição. Nós hoje não podemos criar a perfeição dentro de um território. Em tempos de globalização, em tempos de sociedade em rede, em tempos de internet, em tempos de Facebook, é muito difícil que a gente possa ter uma ideia territorializada de felicidade, de uma sociedade perfeita. O que é que isto quer dizer? A utopia só faz sentido hoje como pantópica. Pantópica. Isto é, estar em todos os lugares. Mas estar em todos os lugares não é o lugar de todos. Temos que ver quem é que está excluído de todos os lugares. E aqui começam as epistemologias do Sul a fazer o seu trabalho. Em tempos de naturalização da injustiça, a utopia tem que ser um excesso de esperança. Porque nós temos, hoje, um excesso de desastre. Um excesso de medo. As sociedades hoje vivem muito mais dominadas pelo medo. Com um pensamento dominante. Vejam. Por isso é que eu vos chamei a atenção para a pouca contraposição entre o espetáculo político do Congresso e o trabalho das UPMS. Aí há mais esperança. E muito medo. Não havia ali praticamente nenhum ativista a que não tivessem matado um parente, um amigo, numa luta pelo território, por qualquer coisa. Mas sempre a esperança. A esperança é sobrepor-se ao medo. Oficialmente o que nos estão a incutir é medo que mata a esperança. É aquilo que eu costumo dizer, a espera sem esperança. Portanto, esperar que algo vai vir, mas provavelmente vão ser mais notícias. Esse excesso de esperança é o que se vai contrapor a um excesso de medo. O excesso de medo é o apocalipse sem novos começos. Como sabem, o apocalipse tem sempre essa ideia de que há uma ruptura final para permitir um novo começo, uma nova salvação. Curiosamente, a narrativa apocalíptica do nosso tempo não tem salvação. Porque os desastres que se podem imaginar, se por exemplo aumentar a temperatura para além dos 2 graus centígrados até 2030, e quase certeza vai aumentar, o que vem aí não é salvação possível. Não é um novo começo, porque a natureza não pode começar outra vez. O que a natureza pode começar é expulsar os humanos da natureza. A hipótese Gaia do Lovelock. A natureza pode continuar, os humanos é que não podem cá estar. Portanto, não há aqui a ideia de novo começo. E esta ideia apocalíptica é o que vocês veem hoje nos filmes, em grande medida. Não entrou nas ciências sociais, não entrou nas nossas subjetividades, mas está a entrar em toda a cultura de massas que nos é transmitida. As redenções são sempre extremamente difíceis e destrutivas perante a possibilidade do desastre. Portanto, como é que se resgata a esperança nestas condições? Eu penso que nós temos uma ajuda nas epistemologias do Sul. E é aqui que eu gostaria de refletir convosco por onde a gente pode caminhar ao nível das epistemologias do Sul. Quando eu digo que nós não precisamos de alternativas, mas precisamos de um pensamento alternativo de alternativas. Ou seja, nós precisamos de uma outra necessidade utópica que não aquela que tem dominado no nosso tempo. E aqui há uma alteração fundamental em relação ao que está aqui. E essa alteração é a distinção que eu faço hoje entre exclusões radicais e exclusões não radicais. Entre exclusões abissais e exclusões não abissais. É a linha abissal.
E, portanto, é a linha que separa os modos de metropolitanidade civilizacional e os modos de colonialidade. É a linha que separa a zona do ser da zona de não ser, em termos de Frantz Fanon. E, portanto, a necessidade do ser utópico se está relacionada com a ideia do intolerável, tem que estar relacionada com a exclusão radical, com a exclusão oriçal. A possibilidade utópica tem que vir do outro lado da linha. Daqueles que são radicalmente excluídos. E, portanto, o que nós temos que perguntar não é aos cidadãos em geral e às cidadãs o que é a utopia. É o que é a utopia para um refugiado hoje na ilha de Lesbos ou acantonado na Turquia? O que é a utopia para uma mulher que vive em trabalho escravo num bordel de luxo da Europa? Nós temos que pensar a utopia a partir das exclusões abissais. E aí surge uma surpresa. É que se calhar a utopia de quem está excluído abissalmente é ser excluído apenas não abissalmente. Isto é, a utopia de um refugiado é ser um trabalhador explorado na Europa. Não é a emancipação, não é o socialismo, não é o bem viver. É ser um trabalhador que explora, mas que explora com mínimos direitos de trabalho. Então, a dificuldade da união, da dificuldade de criar uma utopia, é esta possibilidade da gente hoje saber que não há exclusões não radicais sem haver exclusões radicais. Ou seja, a colonialidade, a apropriação e a violência que o próprio capitalismo faz, que o colonialismo faz e que o patriarcado faz, são absolutamente necessários para que haja zonas onde eles não o fazem. E, portanto, a utopia é um pensamento pós-abissal. Ser utópico e a necessidade da utopia hoje é a possibilidade de nós imaginarmos que esta linha abissal, que devido à exclusão radical, da exclusão não radical, que devido o refugiado do trabalhador assalariado, a superação disso tem que ser uma aliança entre duas formas de exclusão. Entre uma exclusão não radical e uma exclusão radical. E tem que começar pela exclusão radical, isto é parte talvez mais polémica da proposta que vos faço hoje, porque a exclusão não radical não é muito propensa à utopia. A exclusão radical, não radical, isto é, aquela que ocorre do lado de cada linha, do lado civilizado da sociedade, tem sempre, credivelmente, a ideia de que não vai ser eliminada, que até pode aumentar. Pelo menos assim tem sido. Mas se eu vos disser que, efetivamente, a crise do reformismo, neste momento, é fundamentalmente a ampliação da zona selvagem da apropriação e violência e o encolhimento da zona da civilização, da emancipação e da regulação. E, portanto, quem está excluído de maneira não abissal está em perigo de vir a ser excluído de maneira abissal. Quem tem trabalho hoje com direitos, o mais provável é que amanhã não os tenha. E, portanto, tem que se organizar uma luta para que isso não ocorra. E essa luta tem que exigir uma aliança entre aqueles que não têm sequer a possibilidade de pensar uma utopia, senão a de serem excluídos com alguns direitos. Isto é quase o grau zero da emancipação. Isto é quase impossível de formular em termos de epistemologias do Norte. Não é possível, porque uma emancipação... Podemos conceber a emancipação social como estar vivo. O que é que um refugiado hoje quer? É viver.
Eram lhe matarem o filho no mar. Nesse grande cemitério líquido que é o Mediterrâneo, a linha abissal é o Mediterrâneo. O Mediterrâneo é a linha abissal da Europa hoje. E morre-se quando se tenta passar a linha abissal. Daí a utopia. Não parece ser possível. Mas é essa necessidade de a superar que cria a necessidade do ser utópico. Portanto, se eu for pela ideia da possibilidade, não vou à utopia. Mas se eu não quero ser conformista, porque é intolerável que milhares de pessoas morram exatamente por querem atravessar o mar e juntar-se a uma comunidade, outra, eu tenho que admitir que é um imperativo ético extraordinário superar a linha abissal. Isso não é possível hoje. Quem é que é capaz de fazer? Curiosamente, ela é hoje muitas vezes formulável por aqueles que não estão, digamos, envolvidos diretamente na política. Por exemplo, ou que não se veem como tal, os artistas. A arte. Porquê que eu trabalho com rappers? Porquê que eu trabalho com artistas hoje, cada vez mais? Porque a arte me permite uma performatividade da superação da linha abissal. Permite-me imaginar superações das linhas abissais. Ainda que elas não as superem, obviamente, mas superam como incondicionalidade artística. Portanto, as epistemologias do Sul criam a possibilidade de olhar para as exclusões radicais ou abissais, mas apenas com uma condição. Para as exclusões abissais terem a potencialidade de nos impulsionar o imperativo ético do ser utópico, é necessário que elas sejam sujeitas de um outro conhecimento, que não o conhecimento que cria o pensamento abissal. E aí estão as epistemologias do Sul. Aí é que está a necessidade de um outro conhecimento. Aí é que está a necessidade de eu ver o desperdício de experiência e de conhecimento que morre com as crianças, com os adultos que moram no Mediterrâneo, por exemplo. E eu uso o Mediterrâneo como metáfora, obviamente, como podem calcular. Os killing fields, os campos de morte, estão espalhados por todo o mundo. Sofrimento injusto. Falo deles apenas como metáfora neste momento. Portanto, é esse desperdício do conhecimento, é esse epistemicídio que eu penso que está a impedir um pensamento utópico, mas a torná-lo cada vez mais necessário. E aqui surge o terceiro e último paradoxo da utopia ou do ser utópico no nosso tempo. E esse é como é que eu posso imaginar a utopia a partir daquilo que não existe, do não ser. Obviamente, se eu só posso pensar isso na medida em que, ao identificar o não ser, sociologia das ausências, eu transformo numa sociologia de emergências e amplio simbolicamente, pelo conhecimento que as produzem, as realidades que podem surgir a partir da vivência daqueles que vivem e daquelas que vivem sob regimes de apropriação e violência, isto é, sob regimes de fascismo social, sob regimes do outro lado, de lá, da linha. Mas o paradoxo, e isto é que talvez seja a linha mais complexa de tudo isto, é este. É o paradoxo da relação entre radicalidade e escala. As utopias modernas foram sempre de grande escala. Grandes alternativas ao capitalismo, ao colonialismo e até ao patriarcado, como entendemos hoje, embora tivessem outras formulações, que para nós hoje são patriarcais. Mas elas não criaram nenhuma alternativa. Quer dizer, elas frustraram-se
Elas quiseram ser uma alternativa, mas não se realizaram. O próprio socialismo, a hipótese comunista, digamos assim, é uma macro-utopia, de alguma maneira, que depois não se concretiza na realidade, que se transforma, aliás, numa distopia. Ou seja, a um nível da grande escala, a radicalidade é pensável, mas não é realizável. Ao nível da pequena escala, a radicalidade é possível, mas também não desestabiliza o capitalismo. Ou seja, nós hoje vivemos um tempo em que, cada vez mais, perante uma situação em que as macro-utopias escasseiam, não sei por quanto tempo escasseiam, mas escasseiam hoje, muitas coletividades humanas, individuais, coletivas, estão a ter necessidade de criar micro-utopias. Não vão pelas macro-utopias, são micro-utopias. O próprio neoliberalismo é um aproveitamento perverso da micro-utopia da autonomia. O que é o empreendedorismo, se não isso? É uma apropriação perversa da micro-utopia da autonomia, da autodeterminação. Mas é uma autodeterminação que exige exatamente a sua escravidão, digamos assim, em relação ao sistema em que nós nos encontramos. Portanto, eu acho que as epistemologias do Sul nos vão tentar permitir ver quanta exclusão acaba por existir nos processos totalmente inclusivos. E aqui, de novo, a leitura do Tomás Moro é muito útil. A ilha da utopia tinha colónias. Quando uma cidade ficava grande demais, mandavam para as colónias. Então, a linha abissal. Quando não está a funcionar bem a sociedade, passa para a linha abissal. Os crimes piores eram condenados por escravatura, porque havia escravos. Quem eram os escravos na ilha da utopia? Eram aqueles que preferiam ser escravos na utopia do que ser livres nas sociedades vizinhas. Ou seja, a utopia como escravatura era melhor para eles do que serem livres nas sociedades onde vinham. Os utópicos eram pacíficos, não faziam guerra, mas quando era necessário, contratavam mercenários. Onde é que vinham os mercenários? Estão a ver a minha missão? A inclusão está sempre a excluir. E é por isso que hoje nós encontramos e temos que valorizar o que nós vamos dizendo, chamando de autonomismo, que são o que eu tenho chamado as zonas libertadas de capitalismo, de colonialismo e de patriarcado, que são pequenas ou grandes comunidades, são territórios, sim, mas pequenos, comunidades de pertença, comunidades intencionais, tal e qual como os hippies nos anos 60, existem hoje muito mais sem o brilho, sem o glamour de toda a cultura hippie, porque exigem também a nível municipal, porque existem também a nível de pequenos territórios, possibilidades de criar sociedades outras, comunidades outras, onde o dinheiro é um dinheiro local, onde a economia é solidária, é de reciprocidade, onde a democracia é radical e onde eventualmente não há Estado. Ou o Estado é apenas a autoridade partilhada. Ou seja, hoje a utopia tem que ser realizada como forma de educação. Porque se nós, na nossa vida cotidiana, não tentarmos educar-nos para uma alternativa, nós vamos sucumbir à ideia do necessário, do desastre, do medo e do retrocesso civilizacional, do aumento da linha abissal, das zonas de exclusão. Estão a ver? Ser utópico, a necessidade da utopia, hoje para mim, é acima de tudo um ato educacional. É educar como se a sociedade capitalista, colonial e patriarcal não fosse a única possível.
E a única maneira de educar significativamente é praticando. E o Estado? Em tempo de globalização, qual é o lugar do Estado num ser necessariamente utópico, digamos assim? Aqui é uma reflexão que estou, como toda esta que estou a fazer, mas que penso que é importante ver, é que eu tenho normalmente no meu trabalho, eu coloco o Estado sempre, as formas de dominação são estas três, e portanto, capitalismo, colonialismo e patriarcado, mas não tenho aprofundado o nível de contradição de cada uma destas três características. Eu hoje penso que o Estado como capitalista é mais contraditório que o Estado como colonialista ou como patriarcal. E é por isso que, por vezes, as lutas anticapitalistas parecem mais exitosas que as outras anticoloniais ou antipatriarcais. Como é que eu vou resolver este problema? Não vou resolver hoje. Não. Estou apenas a pensar, mas é por aí. Ou seja, o próprio Estado deixou de ter, ele que foi criado como monolítico, e se não monolítico, pelo menos monocultural, ele hoje tem que ser pensado a diferentes escalas e a diferentes níveis de contradição, consoante a dominação é de raiz capitalista, de raiz colonialista, de raiz patriarcal. E só a articulação destas diferentes contradições é que permite as alianças entre as exclusões abissais e as exclusões não abissais. Isto pode parecer complicado, mas a utopia do nosso tempo é realmente complicada. Não tenham dúvidas. Porque quando a gente pensa em possibilidades de macro-utopia, e nós estamos no Ulisse a trabalhá-las, nós trabalhamos no Ulisse com possibilidades de macro-utopia. Mas não são as macro-utopias do tipo do Tomás More ou do Fourier. É uma macro-utopia que se traduz em micro-utopias. Por exemplo, o Bom é Viver. Temos vários alunos nossos, estudantes nossos, a trabalhar os projetos de doutoramento sobre o Summa Causae, ou o Summa Camanha, ou os direitos da Pachamama. Portanto, toda a hipótese andina do Bom é Viver. Isso é uma utopia. É um pensamento utópico contemporâneo. E, portanto, eu acho que ela, como sociologia das emergências, não tem uma forma política estável. E por isso é que, se calhar, é um aborto estar numa Constituição. Ela realiza-se através da convivialidade das possibilidades micro que se juntam, das comunidades que se podem juntar e articular, mas não tem uma forma estatal ou uma forma planetária do bem viver, porque não é possível imaginá-la de uma maneira coerente. Portanto, entre autonomismos e um Estado fragmentado pelas suas contradições, eu penso que a utopia tem que ser pensada por aí. E é por isso que eu me recuso a fazer estas grandes distinções que hoje existem na ciência crítica entre aqueles que privilegiam a luta pelo Estado, tomar o Estado, transformar o Estado, e aqueles que lutam por não tomar conta do Estado e tomar o poder sem olhar para o Estado, por exemplo. Ou mudar o mundo sem tomar o poder, como diz John Holloway. A hipótese anarquista, por exemplo. Eu acho que nós precisamos das duas hipóteses. Elas são ambas as duas formas de trabalhar com a nova escala a que a globalização nos obrigou para a utopia, que não é a escala do Estado. É a escala do mundo próximo, da minha comunidade, da minha escola, da minha aldeia, da minha comunidade, do meu território, do meu grupo de amigos, onde eu posso ser micro-utópico, e uma luta estatal a partir dessas lutas. Ou seja, um pé dentro do Estado e outro fora. Um pé na luta institucional e outro na luta direta, na ação direta. Pacífica. Porquê é que eu digo isto pacífico? Por esta razão, e termino com isto, é que a utopia, o
ser utópico é uma consciência antecipatória. Isto é a consciência, eu tenho escrito muitas vezes, a ideia de que nós antecipamos conscientemente uma outra possibilidade melhor. Aliás, como eu digo na crítica da razão indolente, é que temos direito. É que nos sentimos que temos direito. E essa possibilidade dessa consciência antecipatória é hoje muito complexa. E eu diria que a necessidade do ser utópico neste nosso tempo continua a pensar que ela se pode formular da melhor forma numa época de direitos humanos, numa época de lógica e de retórica de direitos humanos. Eu continuo a pensar que a minha formulação, já vem de algum tempo, continua a ser perfeitamente atual. Temos o direito a ser iguais quando a diferença nos inferioriza. Temos o direito a ser diferentes quando a igualdade nos descaracteriza. Eu penso que isto é a utopia do nosso tempo. Isto é realmente a utopia. A necessidade do ser utópico é aquele que leva a sério estes dois direitos. E esta formulação que se relaciona, obviamente, com o meu tempo, não era possível, certamente, no tempo do modo. É possível no meu tempo, no nosso tempo. Ela é uma necessidade que se formula, que também inova, neste tempo, com aquelas duas características de transição que eu vos falei. É que eu acho que a consciência antecipatória do nosso tempo não vai ser nostalgia. Isto é, o tempo hoje, contemporâneo, ainda vive intensamente uma perda. A perda da possibilidade socialista. Essa perda é demasiado recente e demasiado grande para não poder ser sentida como uma certa amputação de futuro. Alguém nos roubou o futuro. E está aqui o elemento de nostalgia que se articula com o antecipatório. Como lidar num tempo em que os ladrões de futuro administram o direito penal que os devia condenar? Esse é o nosso tempo. Como lutar contra os ladrões do futuro sem nos transformarmos no processo em ladrões e assassinos? O drama da luta armada como forma de guerrilha e outras, ou aquilo que chamamos hoje de terrorismo, é o drama. É esse o drama. Como lutar contra os ladrões do futuro sem nós próprios nos transformarmos em ladrões ou assassinos? E aqui, porque vocês sabem que eu nunca gosto nunca de terminar em notas pessimistas, o que me alegra e o que me conforta, e o que de alguma maneira nos pode confortar, até porque temos aqui muitos estudantes que têm trabalhado connosco nestas coisas, é eu estar nos confins de Minas Gerais, como estava o Bruno, ou estar nos arredores, a 7 km da casa do museu do Che Guevara, onde o Che Guevara, Alta Graça, onde o Che Guevara vinha passar as férias, coitado, porque era asmático, e os pais traziam-no para lá. Ou em Buenos Aires. E ver realmente como povos indígenas e camponeses, por exemplo, os mais excluídos e os mais martirizados hoje pela ocupação e pela violência dos seus territórios, pela morte dos seus líderes, pela contaminação das águas, pela destruição dos seus territórios, pela expulsão dos seus territórios, continuam a lutar pacificamente. Como é que é possível, em relação a tanta violência, a luta seja essa pacífica? E não imaginam outra. E não imaginam outra. Isto, visto por uma certa vanguarda das epistemologias do Norte, seria visto como uma rendição. Seria visto como... coitados, não podem melhor. Acabou
Acabou-se o Comando Central, acabou-se o Partido de Vanguarda, acabou-se a classe revolucionária, estão perdidos, estão órfãos. Eu acho que não estão órfãos. Eu acho que estão a tentar mostrar aquilo que eu dizia na última aula. Uma certa consonância ou isonomia entre fins e meios. Toda a teoria moderna, toda a utopia está contaminada pela prevalência dos fins sobre os meios. Eu posso ter a democracia, posso ir por fins antidemocráticos e por aí fora, como eu disse. Eu dava a impressão que nestas lutas, o que eu aprendo da ecologia de saberes políticos, nestas oficinas, é que realmente as pessoas hoje se recusam, as comunidades, a fazer esse corte entre meios e fins. Eles não podem ser como eles. Eles têm que manter uma autoestima, uma dignidade por si mesmos, para não serem totalmente brutalizados pelas forças da opressão. Eu penso que é aqui, no fundo, que estão as sementes do pensamento utópico e da sua necessidade no nosso tempo. Obrigado.